Gente, vamos falar de coisa boa, de coisa legal, bacana, porque o Grupo RCN de Comunicação lançou a campanha Apadrinhe. Essa ideia com o objetivo de ajudar os alunos da APAI, Associação de Pais e Amigos dos Excepcionais aqui de Três Lagoas, que neste momento de pandemia precisa mais do que nunca de atenção e ajuda. Quem foi lá conferir essa campanha incrível foi a nossa querida Daiana Oliveira. Vai lá. O momento de suspensão das aulas na APAI por conta da pandemia da Covid-19 complicou a situação de muitas famílias, pois com as aulas presenciais anteriormente, os alunos faziam na escola 3 refeições. Com isto, a APAI de Três Lagoas entrega mensalmente uma cesta básica com alimentos para auxiliar estas famílias dos alunos em situação de necessidade. Nós não podemos deixar nossos alunos desamparados, né? Nós sabemos o quanto faz falta a refeição da instituição, né, da escola, porque nós tínhamos essa realidade quando eles entravam de férias, né, quando eles voltavam para a escola, nós sentíamos que eles tinham emagrecido, que eles tinham passado por alguma necessidade. E agora, nesse momento, deixar eles aí 1 ano, 2 anos sem alimento, para nós seria, né, inadmissível. Então, por isso, nós estamos nessa busca, né, com a sociedade, para receber esses alimentos e levar até esses alunos. E é o que nós estamos fazendo, incansavelmente, mês a mês. Dona Bernadette, mãe do Emerson, é um exemplo de família que passa por dificuldade neste momento de pandemia, com a suspensão das aulas da APAI. Por conta da pandemia, né? Porque antes o Emerson ia para a escola, comia lá, né? Já. Então agora por conta disso. Ela conta que a cesta de alimentos que a instituição entrega ajuda muito a sua família. Muito, está me ajudando muito, porque eu estou fazendo tratamento com médico, estou gastando muito com remédio, está sendo muito útil para nós mesmo. É o benefício que o Emerson tem e algum pouquinho que o pai dele pode dar árvore, né? E agora que essa pandemia está meio difícil. Antônia, mãe do Josué, agradece a ajuda das cestas que recebe todo mês, porque é o que ajuda a garantir o alimento todos os dias na mesa. Tem ajudado bastante, porque a gente recebe o Bolsa Família, ajuda. Pouquinho, né? Mas a cesta ajuda também. A dona Clemilda, que mora aqui na Vila Zucão, é mãe do Franco, aluno da APAI. Ela é uma das famílias que também passa por dificuldades. E agora nós vamos conversar com ela. Dona Clemilda, a senhora está passando por um momento de dificuldade neste período em que os alunos não estão fazendo as suas refeições na APAI, é isso? Estou sim, porque eu só vivo do salário dele, né? Que ele recebe um salário, mas como tem que comprar remédio para mim, comprar remédio para ele, sobra muito pouco, a água está cara, a luz está cara, né? Sobra muito pouco. Então essa cesta é uma bênção de Deus. Porque eu não podia nem comprar carne, agora já comprei um pedaço, já sobrou para mim comprar um pedaço de carne. E com a ajuda da cesta, né, eu já compro pouca coisa, eu já comprei um pedaço de carne, porque o dinheiro dele não dá. Eu compro remédio para ele, eu também sou, compro remédio para mim, remédio de pressão, remédio de colesterol, remédio de tanta coisa. E sobra muito pouco, as coisas estão muito caras. E a senhora disse que está também procurando por emprego, mas a situação está difícil. Quer me dar emprego por causa que ainda eu sou, já sou idosa, aí por causa dessa pandemia fui mandada embora do meu serviço, por causa da pandemia, ninguém quer me dar nenhuma faxina se você quer para me fazer. Manda eu ir aposentar, quero ver eu aposentar, eu já fui lá, disse que não aposento por causa do dinheiro dele. Então, o salário do Franco e essa cesta é o que tem mantido vocês? É o que mantém nós, é. Não tem mais nenhuma renda, não. E a Sara, que está aqui ao lado, também agradece essa ajuda, não é, Sara? Sim, eu agradeço muito. Eu ajudo a minha avó também. Eu falo para minha mãe tentar achar um serviço para minha avó, para ajudar a minha avó também. Porque minha avó, desde idosa, ela também tem que ter um serviço para poder ajudar. Mas desde pequena, eu sempre quis ajudar a minha avó, mas hoje agora eu estou ajudando. E a cesta está ajudando muito a nós. Eu vejo que a dona Clemilda está um pouco emocionada, dona Clemilda, mas não fique assim, a situação vai melhorar, nós desejamos, tá, que a situação da senhora e assim como de outras famílias que passam por essa situação melhore. Eu gostaria que a senhora, do coração, olhando para a câmera agora, pedisse essa ajuda para a população. Ah, eu peço ajuda, se a população puder me ajudar, eu preciso muito, muito mesmo de ajuda.
que o dinheiro é muito pouco. Eu tenho que comprar remédio para mim, remédio para ele, né? Não dá para nada, entendeu? Para nada. E eu não consigo nenhuma faxina para fazer. A gente deseja que a situação de vocês melhore, dona Clemilda. E você que está em casa, que se comoveu, ajude. Porque tem muitas pessoas que estão precisando e não é por falta de esforço. É que nós estamos passando realmente por uma crise econômica muito complicada. Ajude a dona Clemilda, a Sara, o Franco. Gente, nós estamos vivendo um momento bastante delicado, que nos mostrou o quanto nós, brasileiros, seres humanos, podemos ser empáticos, ou seja, a nossa capacidade de se colocar no lugar do outro. Nos mostrou também o quanto nós somos amorosos, solidários, o quanto nós podemos ajudar, às vezes, tendo tão pouco quanto a outra pessoa que a gente está ajudando. Então, por isso que cada ajuda, cada contribuição, às vezes não precisa nem ser dinheiro, comida, às vezes um pouco de tempo que você doa pode fazer toda a diferença. Então, essa é uma campanha de todo o grupo, mas que envolve também toda a sociedade, de pessoas que nesse momento estão precisando de ainda mais de apoio, ainda mais de ajuda. Então, vamos colaborar, vamos participar e vamos abraçar também, vamos apadrinhar essa ideia e essa campanha também, tá bom? Conto com vocês aí.